Vamos treinar comigo, bora! Já vai deixando o like aí, já vai preparando o corpinho, que a gente vai fazer pernas e glúteo, beleza? A gente vai trabalhar o popô. Vamos começar já? Vamos começar. Estou olhando aqui, né, minha colinha da ficha de treino lá do Vale Treino. Peguei aqui uma ficha de treino em casa. Então, nessa primeira parte, não vou dar a bend, mas se já quiser colocar com intensidade máxima, já pode pôr. Mas vou começar primeiro com agachamento livre. A gente vai fazer 3 de 20, beleza? Dei uma puladinha e já tô eufórica. Lembrando, pessoal, tô seguindo as fichas do Vale Treino. Todas passadas pro profissional. Então, eu abro a aula, assisto e faço aqui junto com vocês, beleza? Afasta os pés, contra o abdômen e vamos lá. Vamos agachar. Vamos fazer esse popô. Nossa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Já deu aquela aquecidinha boa. Agora, pessoal, eu acho que eu vou posicionar um pouco mais a câmera pra vocês verem a barra de baixo também. Acho que vou levantar ela um pouco e afastá-la. Enquanto a gente vai dando um descanso aí. É só um descansinho. Fica aí. Fica aí que já já tem mais. Acho que assim vai dar pra ver melhor. Olha minhas bagunças aparecendo. Ai, preciso de espaço. Tudo certo, tudo certo. Pronto, agora vai dar pra ver melhor. Então vamos lá. Bom, já descansou? Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só mais 10, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais 1, 10. Ai, gente, tô muito sedentária. Dá uma sacudida aí nas pernas. E vai, falta mais um pra gente finalizar esse exercício, tá? Depois a gente já vai passar pros próximos exercícios. Dá uma bebida de água aí. Sei o que tá acontecendo comigo, tô tão desgastada esses dias. Mas já nem sei o que eu fiz hoje. Deixei cair, quebrar os trem. Então vamos lá. Descansados? Não? Mas vamos lá mesmo assim. Então bora. Mais 20, hein? Contrai o glúteo na subida e deixa os pés no chão, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. Para não. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, muito bom, muito bom. Agora já dou play aqui na minha colinha e vejo o próximo exercício. Tem também as opções da gente ver a ficha, mas eu sempre gosto de acompanhar pelo vídeo, porque a gente observa as dicas da professora e posiciona o pé no lugar certinho, vê se tem alguma dica importante que a gente tem que se atentar, principalmente de posicionamento de pés. Então a gente às vezes acaba pecando nisso. Então agora a gente vai fazer o afundo 3 de 15, beleza? Então olha lá. Pés, um pé na frente e o outro atrás. E a gente vai posicionar o joelho e afundar. Beleza? Então bora. Ai, já descansou? 3 de 15, hein? Esse tá fácil.
Pés na frente, outro atrás, posicionou e agacha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Troca a perna. Posiciona, vai para trás. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bora. 14, 15. Não faça igual eu, de ficar olhando para todo lado, que eu fico tentando ver vocês aí na câmera. A gente acaba desequilibrando ali no finalzinho. Então, foco em algum ponto fixo, ainda mais quando a gente está fazendo unilateral, para não machucar. Atento na posição dos joelhos também. E esse aí é importante, a gente não passar o joelho da ponta do pé. Então, observa aí. Deixei minha água cair aqui nos meus cadernos tudo. Ai, meu Deus, que dor. Enfim. Preparados? Bora lá, mais um? Esse tá fácil, gente. Esse tá fácil. Esse dá só aquela queimadinha. Um pé na frente, outro atrás. A gente começou com esse, certo? Então vamos lá. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca o pé, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá queimando? Aqui tá queimando. Sei não. Tá queimando glúteo, tá queimando perna, tá queimando tudo. Mas assim que é bom. Deus. Fôlego, respira bem, que tem mais um desse, do afundo, beleza? Preparados? Então bora, bora, bora! Pé na frente, outro atrás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Taca o pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15. Parabéns! Mais um exercício concluído. Agora vamos pro próximo. Deixa eu ver aqui minha colinha enquanto a gente descansa. Vamos descansar, recuperar o fôlego. Vamos lá. Ponte glúteo, e vai precisar deitar no chão, beleza? 3 de 12. Esse ponte glúteo, eu vou usar a band. Se você tiver em casa, a band ou algum elástico pode usar também. Vai ser super válido. Se você não tiver, tem jeito de fazer sem também. Só que a intensidade vai ser um pouco menor. Você pode também colocar um pouquinho de peso aqui em cima, tá bom? Que funciona super. Então vamos lá? 3 de 12. Respira.
deita no chão, vou posicionar um pouco a câmera melhor pra vocês verem o chão. E a gente vai levantar. Vou pôr a band aqui na parte superior, tá? Só pra ela dar uma ativação um pouquinho maior no glúteo quando a gente subir. Eu vou virar um pouquinho pra vocês verem, porque acho que de lado vai dar pra vocês verem melhor. Tô com um espaço meio reduzido aqui, como vocês podem ver, mas é o que temos pra hoje. Então, espero que dê pra ver aí. Vamos levantar. Pés no chão. Se vocês quiserem dar uma ativação um pouco maior, calcanhares no chão, tá bom? Apoiados. Um, dois, aperta o glúteo lá em cima. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Esse foi fácil, né, gente? Esse foi fácil. Esse, na próxima aqui a gente vai segurar lá em cima, tá? A gente vai segurar pelo menos 10 segundinhos lá em cima, com o glúteo bem contraído. Vamos de uma vez? Vamos. Quero ver todo mundo aí comigo, hein? Vambora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Segura. Segura aqui em cima, ó. Põe a mão aqui no glúteo e sente que ele tá bem durinho. Sente você contraindo ele todo. Segura, tá? Segura mais 10, mais 10. Sei que você consegue. Segura aí mais um pouquinho. Da próxima eu ponho um timer, tá, gente? A gente vai melhorando. Aê! Na próxima a gente vai fazer completão assim, tá? Que você vai sentir o glúteo bem apertado mesmo. Você vai dar aquela contraída lá em cima, segurar ele. Antes eu não sabia como que contrair glúteo. Aí eu falei assim, gente, eu não sei como contrair glúteo. Aí um professor falou assim da academia: é só se imaginar que você tá segurando, que você tá muito apertado pra fazer 0,2. Aí quando eu pensei nisso, eu falei, ah, é tão fácil contrair o glúteo. É só segurar, segura e contrai. Eu tenho dificuldade ainda de contrair as musculaturas. É muito difícil você ter essa consciência corporal, assim. Então, para algumas musculaturas específicas do corpo, é um pouco mais fácil. Mas é com prática. Então, bora lá? 3 de 12 e segura lá em cima pelo menos 20 segundinhos, que a gente consegue, beleza? Deitou. Ativação um pouco maior. Dá uma medida aqui na distância da palma até o pezinho, tá bom? E levanta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Se você quiser, pode fazer um pouquinho mais devagar, ó. Oito, pra gente sentir bem. Nove, dez, onze, doze. Agora segura. Só fica aqui, beleza? Só fica aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais dez, mais dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Isso foi bom, hein? Isso foi bom. Ó, fala se não pegou. Agora vamos ver nosso próximo. Gente, já tô suando. Não sei como vocês estão aí. Minha água acabou. Daqui a pouco vou ter que pegar mais. Ó, fizemos bastante. Esse do glúteo a gente pode até segurar um pouquinho mais na subida e na descida, tá? É, agora a gente vai fazer apoio. Três apoios. A gente vai precisar de novo do colchonete. Se não tiver colchonete ou tapetinho, gente, vocês podem usar aí na sua casa toalha, um quadradinho, um tapetinho, só pra não machucar o joelho. É, vamos lá. Deixa eu ver. Esse que a gente, se a gente tivesse um pezinho, seria bom.
Aí, esse aqui eu tenho muita dificuldade de fazer ele, porque eu geralmente dou uma torcida no quadril. Mas vamos tentar, né? A gente tá aqui pra tentar. É, depois vocês deixem no comentário. Me faz eu tá muito torta ou não. 3 de 12? 3 de 15? Perdi. 3 de 12. 3 de 12, vamos lá. Suando aí também. Então bora. Ó, gente, eu... Pra não mostrar a bumbum pra vocês, né? Eu vou virar pra cá, né? Porque vocês não merecem minha bunda, não. Ó. 3 apoio. Segura. Vou começar com a perna direita e vou ver se a gente vai estar falando certo. 1, 2, 3. Contrai bem o glúteo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não sei se estou fazendo muito certo, não, mas vamos continuar. Outro pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, se eu senti que essa daqui da direita... Poderia ter feito muito mais, então foi bom ter começado com a esquerda, porque minha esquerda tá um pouco mais fraca. É... Mas então é isso. É, sempre fazer, tá? Quando, ainda mais quando a gente faz no lateral assim, a mesma quantidade para as duas pernas, tá bom? Eu não sei que você esteja com uma simetria e você quer corrigir isso. Mas então é isso. 3 de 12, não sei se estou fazendo muito certo, mas a professora aqui tá fazendo certo. Vou mostrar pra você, gente, que é até pecado. Ó, ela posiciona, tem a ficha e ela vai explicando direitinho, tá vendo? Depois vocês dão uma olhada no Velho Treino, tem muitas fichas de treino aqui. Não só de treino em casa, tá? Mas treino, tem aula, né? Tem as videoaulas. Tem as fichas de treinos por objetivo, massa. Então, tem ficha de academia, tem ficha de casa, tem muita coisa bacana. Não deixa de dar uma olhada, não. Agora deixa eu voltar aqui pro treino em casa. Vamos lá, gente. Falta mais dois desses, tá bom? Então, vamos lá. Prepara. 1, 2. Joga lá em cima. 3. Sente contraindo, ó. 4, 5. Deixa o pé bem retinho. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Passou pra outra perna. Apoia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Foi. Mais um desse, hein? Mais um desse. E a gente vai precisar de outro de tapetinho também. Que vai ser a abdução de quadril. Eu adoro esse. Eu acho que é o que eu mais gosto. De todos. Eu acho que sempre tem um exercício que a gente mais gosta, né? Tipo, por exemplo, eu adoro fazer costas. É, puxada. Principalmente puxada aqui, pra essa parte aqui de baixo. É, gosto de fazer o abdução de glúteo. Gosto de fazer... Eu não gosto de fazer muitos não, mas eu faço. É, o ombro lateral eu gosto, acho gostosinho. Agora tem uns que é pauleira. Então vamos parar de falar e vamos fazer? Apoia aí, vamos pro último, sem te contrair lá em cima e bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos passar pro outro. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Foi! Foi, pessoal. Agora já vai passar para o nosso próximo exercício. Dá uma descansadinha aí. Toma uma aguinha. O que vocês estão achando do vídeo de treino? Se vocês estiverem gostando, deixa aí nos comentários, tá? Que aí eu posso gravar mais vídeos pra vocês. A gente ia ver uma aula, ver com algum professor, um vídeo de treino bacana. E eu venho aqui e mostro pra vocês o treino que eu tô fazendo. Eu acho super legal, eu tô gostando. Me fala aí o que vocês estão achando. Dá uma adrenalina boa, sabe? Uma felicidade. TPM passou, gente. TPM passou. Quando a TPM passa, tudo fica lindo. Então agora, bora. Abdução de quadril. Deixa eu dar uma olhada aqui. 3 de 12. Também a gente vai estar deitadinho, tá bom? A gente vai precisar ficar de lateral. Eu vou usar a dente nesse daqui também, pra dar muito escado maior. A gente vai... Deixa eu ver aqui. Na minha colinha. A gente vai deixar a perna um pouquinho flexionada e vai estender a outra. 3 de 12. 3 de cada lado, 3 de cada lado. Então, bora. Deixa eu ver se como vai ficar melhor pra vocês verem. Se vai ser assim. Acho que vai ser assim, tá? Ou assim. Assim. É, vou deitar aqui e vou pôr a band na mesmo lugar onde que a gente tinha posto a outra. Nessa parte aqui, um pouquinho de cima. Pra gente sentir bem essa parte lateral do glúteo, tá bom? É, se a gente quiser dar uma intensificada um pouco maior pra parte... O bumbum máximo aqui de trás, a gente dá uma jogadinha pra trás. Mas no caso a gente quer o lateral mesmo. Então, a gente vai deitar. Pode apoiar aqui, ó, a mão aqui, bem assim, tô na praia, só que não. Essa perna aqui um pouquinho flexionada e essa aqui estendida, tá? Nossa senhora, vocês vão ver minha alma aí, peraí. Aí. Então vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pegando, né? 8, 9, 10, 11, 12. Esse pega. Esse pega. Agora eu vou virar do outro lado porque vocês não são obrigadas a ver meu popô. Já falo isso, falo sempre. Aqui, ó. Boiada, flexionada, estendida e bora. 1, 2, 3, 4, 5. Deixa o pé lá, ó. Certinho, 6, 7, 8, 9. Aí, você já tá cansado. 11, 12. Ah, dá uma batidinha aqui, ó. Dá uma batidinha nos glúteos. Nos glúteos. Que eles estão merecendo carinho. Ah, hoje os glúteos estão gritando, viu? Tá queimando. Mas isso é bom, isso é bom. Mas esperar um pouquinho e a gente vai pro outro lado de novo. Hoje já vai, né? Tá fácil isso. Depois vocês vão ver, a gente vai aumentar isso aí. A gente vai pra 20. A gente vai pra 20, ninguém vai segurar nós. Então vamos lá. Pá, pá, pum, pá, pum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. Ah, vira. Vamos lá, o outro ladinho. Flexionada, perna estendida, apoio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ai, esse daqui já fica tudo doendo, porque a gente já tá fazendo elástico. Então, a outra perna já fica um pouco ativa. Então, essa outra perna que a gente não começa,
já fica doendo mais, não tem jeito. Mas a gente, o importante é fazer o mesmo pros dois lados. Ai, nem sei mais quantos exercícios faltam, gente. A gente só vai fazendo, beleza? Beleza? É, depois, no final desse treino, eu vou deixar disponível no link pra vocês uma ficha do velho treino, tá? Pra vocês baixarem. É, essa ficha desse treino aqui, pra vocês baixarem e fazerem aí junto comigo em casa, em outro dia. Já salvar o vídeo, se você não quiser fazer hoje, faz outro dia, né? Mas é isso, ó, tô ficando flexível, galera. Tô fazendo umas poses de yoga, sabe? Então, vamos lá. Ó, se um dia vocês quiserem que eu traga algum vídeo de yoga também, eu posso trazer pra vocês, tá? Mas aí vocês têm que deixar no comentário, vocês têm que deixar o like, vocês têm que conversar comigo, porque eu não adivinho aí também não, o que vocês querem, né? Então, vamos lá. Ah, e último desse. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Virou outro bumbum. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Foi. Nossa, esse foi meu, foi meio fajutinho, hein? Esse último aí eu dei uma roubadinha. Gente, eu sempre falo que não tem importância você roubar um pouquinho no exercício, você não pode deixar de fazer. Ai. Próximo exercício, panturrilha. Eu bebi na água que não existe. Panturrilha, a gente vai encostar na parede e só 3 de 20 reais. Isso é fácil pra gente, a gente tem uma panturrilha gigante. Tô brincando, gente. Se tiver muito fácil, você pode fazer no lateral, tá? Mas eu faço muito tempo que eu faço panturrilha. Vamos ver como vai ser. A linha cervical, viu? A professora lá vai dando várias dicas. Por isso que eu vou deixar as fichas de treino aí pra vocês baixarem. Pra vocês verem as dicas, as observações, tá bom? Lembrando, se você quiser mais vídeos, tem aí, um belo treino. 3 de 20? Falei certo? 3 de 20. Vamos lá. Vou ver, eu acho que vou fazer aqui, né? No guarda-roupa. Onde que eu vou fazer, galera? Aqui? Mas eu vou ter que pôr aqui, né? Aqui dá pra vocês me verem, não? Meu tripézinho. Aí. Gente, assim não vai dar pra vocês me verem. Pera aí, gente. Fica aí. 3 de 20, galera. 3 de 20, ó. Agora vai. Apoia, dá uma inclinadinha e vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, esse ficou muito fácil pra mim. Eu vou fazer um lateral no próximo. Mas se vocês tiverem caneleira ou alguma coisa que der pra acrescentar peso, vocês podem estar utilizando aí também, tá bom? E então vou fazer um lateral. E se você também tiver, tipo, uma escadinha, algum suporte que dá pra você subir e descer, eu que não tenho nada aqui, tá? Aí vai ser no chão mesmo, na ponta do pé. Vamos de novo, vamos esperar um pouquinho. Nossa, sacudida. Ó, gostei do treino, vocês. Sentindo glúteo, sentindo perna. A gente ainda vai trabalhar panturrilha, então parte, né, inferior completa. Bora lá. Aí fazendo lateral. Dá apoiado assim, ó, e desce. Um, dois,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Esse pegou, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É, unilateral pegou. Esse aí foi bom. Você sente muito mais fadigado, você sente ali a musculatura querendo falhar. Unilateral foi bom. Mas se você, no unilateral, tiver muito difícil pra você, continua com os dois pés apoiados mesmo, tá bom? Eu vou fazer 20 cada lado mesmo. Ai, mais um desse. Depois eu acho que ainda tem mais, viu? Esse treino tá caprichado. Vamos lá. Esperar mais um pouquinho. E vamos lá. Comecei com esse, né? Então, lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, gente, muito bom esse treino. Muito bom. Vamos ver o próximo exercício. Panturrilha foi. Ah, a gente vai fazer um abdômenzinho. Vai ficar com a barrinha bonita. Abdômen super. 4 de 20. Ó, fiz abdômen ontem. Mas bora lá. Mas é bom você dar um intervalo, tá? De um dia, pelo menos. Fazer abdômen super. Vamos lá, beleza? Vou ver se eu deito ali. Bebeu só uma aguinha. Recupera aí. 4 de 20. Nu. Esse aí a gente vai puxar, hein, gente? Bora. Ai, tem que mostrar o chão de novo. Eu e minhas câmeras. E os meus ângulos. Vamos ver como fica a mão pra vocês me verem. Acho que eu deitado assim mesmo, né? A gente vai precisar dar bem demais. 4 de 20. Dá uma distância assim. Põe aqui. Só apoia aqui pra não fazer muita força. E vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, não desiste, bora, 12, 13, 14, bora, gente, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ah. Eu sinto meus abdômenes queimarem. Gente, será que um dia eu vou ver meu abdômen? Eu acho que eu vou, hein? Vou ver meu abdômen um dia. Ver abdômen a gente vê, né? A gente só não vê os gominhos, a gente vê as gordurinhas. Ah! Mas, ó, tô fazendo dieta certinho. Tô fazendo os treinos, tô fazendo abdominal. Tô fazendo alongamento. Gente, tô fazendo tudo. Eu não acho que eu não tô fazendo uma coisa que eu tô fazendo errado. Tipo assim...
No começo do ano, eu tava com 68 quilos, mais ou menos. E agora, né, chegando aí nos 55 já. Então, foi uma evolução muito boa e uma evolução que tá sendo gradual. Não foi nenhuma loucura, não foi de repente. Tá sendo uma coisa que eu tô conseguindo manter e super saudável. Me dando a liberdade de comer uma coisinha ali, outra aqui, um aniversário. E eu tô super curtindo, sabe? Eu acho que o importante é isso. Acho que eu finalmente me encontrei, assim, numa rotina, numa rotina certinha ainda. Mas eu falo, tipo assim, uma rotina da alimentação, sabe? Vinculada com os exercícios. Eu acho que tá dando super certo. Então bora lá, chega de papo. Tô falando demais hoje, hein? Então bora. Apoia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Gente, vai chegando no 15. Nossa, Zara. Tô quebrada. São 4, tá? Só lembrando pra vocês, a gente fez 2. Falta mais 2. Então, pode recuperar aí que a gente tem mais 2 pra fazer. Gente. Eu não gosto de perder o cabelo, né? Aí fica com suando, com esse calorzão. Mais um. Bora lá. Bora lá, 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 bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta mais um. A gente consegue. Eu confio. Eu confio. Eu não vou desistir. E você também não vai desistir, beleza? Combinado? Jura aqui pra mim. Juro juradinho. A gente tem que conseguir mais uma. Gente, deixa eu ver se vai acabar depois dessa. Tem mais. Meu Deus. Parece que não acaba. Muito bom. Tô achando bom de verdade. O treino tá rendendo. Eu gosto quando o treino rende, sabe? Às vezes você faz um treino e você fala assim, não é que treino mexeruca. Tipo, você entende, né? Que você não dá o seu máximo. Eu tô dando meu máximo aqui com vocês hoje. Espero que vocês estejam dando o seu máximo aí também. Porque isso aí vai, ó, fazer muito benefício pra você no futuro. Gente, tô perdida aqui. Vamos fazer essa última depois da hora. Tô ainda concentrada na última dessa aqui que tá doendo. Bora lá. Bora lá, você consegue. Nós conseguimos. Tô com você nessa. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Respira. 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 Só respira. Eu sei que você conseguiu até o final. Você não conseguiu? Dá uma descansadinha e continua. Não deixe de fazer, tá? Continua. Vamos ver aqui. É que eu acho que ainda tem um último exercício, tá? Tem. E esse exercício aqui é difícil. Tá, ó. Exercício aqui é a prancha.
A prancha tá falando aqui pra gente fazer 3 de 1 minuto, tá? Eu não consigo ainda ficar 1 minuto na prancha sem pôr o joelhinho. Então, é o seguinte, você faz aí, tenta 1 minuto, beleza? Eu vou tentar também aqui 1 minuto. Mas, se você precisar descansar, você descansa, mas depois volta, beleza? 3 de 1 minuto. Bora? Esperar um pouquinho? Dá uma respirada, bebe uma aguinha. E a gente faz daqui a pouco. Esse é o último exercício, a gente vai dar o nosso máximo, tá? Bora? Deu uma descansada? 3 de 1 minuto. A gente consegue? Gente, eu da próxima eu uso um cronômetro. Eu nem pensei nisso. Eu tô vendo tempo aqui, mais ou menos. Eu devia estar olhando o tempo mais certinho, né? Tipo, 40 segundos, 60 segundos de descanso pra cada série. Mas no próximo eu juro que eu vou olhar um cronômetro, tá? Porque eu tô gravando o celular, aí eu tô sem o cronômetro. Mas eu vou dar um jeito, tá? Então vamos lá, prancha abdominal. Se vocês não sabem qual que é a prancha, é aquela que a gente põe aqui a palma na mão, dorso. Aqui o braço tá apoiado, a gente vai esticar o pé lá e ficar. Bora ficar. O máximo é conseguir, galera. O máximo, tá? Segura. Segura. Não, não liga pra dor. Pensa em outra coisa. Só segura. E não pode levantar o bumbum assim, ó. Que tá errado. E não pode ficar muito embaixo. Você tem que ficar aqui, mais ou menos. Quanto tempo? 40 segundos. Bom. Eu acho que se eu não estivesse falando, talvez dava pra segurar um pouquinho mais. Vamos esperar aqui uns 30 segundinhos e a gente faz mais um, tá? Mas eu acho que não foi tão ruim, né? Essas pranchas. No yoga eu faço uma que é prancha alta. Tem a prancha alta, que é com o braço assim, e a prancha baixa. E tem que você tem que ficar fazendo baixa e alta, baixa e alta. Cansa os bracinhos, viu? No braço me trabalha. Acho que eu, nesses últimos meses aí, eu fiquei, ganhei uma força que vocês não têm noção. Bora lá. Seguro, vamos tentar 1 minuto. Concentra, tá? Eu vou ficar caladinha pra ver se eu consigo aí também. Ai, gente, consegui menos. Eu acho que dá pra conseguir mais, mas eu tô me sentindo fraca. Eu dando desculpa. Gente, eu acho que eu sou ótima em desculpa, porque eu dou muita desculpa. Vocês são assim também? Você não consegue o negócio e fala, ah, mas por causa disso. Ah, por favor, dava assim mais. Ah, eu não devia ter olhado o relógio. Quando você olha o relógio, geralmente você fala assim, ah, tá bom, só que, né, devia tentar mais. Ai, descansar e vamos pro último. O último a gente consegue 1 minuto? Fala que sim. Vamos, 1 minuto. Vamos conseguir? Bora. Então vamos, bora.
Segura, gente. Segura. Mais 20 segundos. A gente consegue. Segura. Não desiste. Fica aí. Ai, mais 10. Mais 10, só mais 10. As pernas ainda tremeu. Segura. Não desiste. Não faz isso não, hein? Jogar de uma vez assim o peso. Você pode até machucar. Não acredito. A gente conseguiu. Treino finalizado. Vitória. Gente, tô muito feliz. Feliz com esse treino. Ó, deu pra suar bastante. Gostei demais desses exercícios. Lembrando, devo deixar aqui nos comentários, tá? As fichas pra vocês baixarem aí do Velho Treino. Se vocês quiserem tirar a videoaula, tá lá no site, tá bom? Vou deixar também aqui o link embaixo. E eu gostei. Se vocês gostaram de mais vídeos assim, deixa aqui nos comentários que eu trago mais vídeos assim pra vocês. E é isso. Eu gostei, viu? Do treino. Eu gostei. Deixa o like. Curte, compartilha, chama as minhas amigas pra fazer com vocês. E até o próximo vídeo.